Paula Artung veio a Linhares para prestigiar o lançamento de mais uma linha de crédito oferecida pelo Banco do Nordeste. Ao falar para empresários e políticos locais sobre o momento econômico que atravessa o país, o governador afirmou que é preciso austeridade para ultrapassar esse período sem comprometer a gestão de estados e municípios. Quando você olha para os vizinhos, quer dizer, você vê o Rio de Janeiro, hoje mesmo está nos jornais, eu vim lendo os jornais nacionais com dificuldade de pagar a folha de pagamento. Quando você olha para Minas Gerais, está com o mesmo desafio. Aqui dois estados importantes, dois estados irmãos nossos, né? Isso sem falar num outro conjunto de estados Brasil afora, como é o caso do Rio Grande do Sul. Então, assim, nós estamos conseguindo até agora, com zelo, com muita gestão, manter as nossas contas em dia. Fechamos 2015 com todas as despesas de 2015 pagas em dia, né? E vamos lutar aí para 2016, se Deus quiser, com a ajuda de Deus, com o apoio de todos, a gente possa também conduzir o barco para continuar atravessando esse nevoeiro espesso que nós estamos atravessando. Sobre a saída do PMDB do governo Dilma, Artung evitou se aprofundar nos comentários. Posição de muita tranquilidade diante dessas questões. Não é só minha. Você vê que ontem essa decisão foi tomada em Brasília e os governadores não estavam lá, né? Quem estava lá eram os parlamentares, eram os líderes partidários e assim por diante. Acho muito adequado, né? Porque os governadores têm que cuidar dos respectivos governos estaduais e é isso que nós vamos continuar fazendo. O capixaba sabe da minha posição política, você pergunta a minha posição política. Mas minha posição política não é em relação ao que está acontecendo agora, minha posição política vem de longe, né? Quando eu fui candidato ao governo do estado, agora pela terceira vez, eu fui candidato de oposição no estado, eu não concordava com o que estava acontecendo no estado e mostrei isso aos capixabas, que o estado estava indo por um caminho errado, um caminho que ia nos levar completamente para o buraco. Então foi esse o debate que eu levei em relação à questão local e em relação à questão nacional. Eu apoiei a oposição, eu não apoiei a continuidade do projeto que estava no país. Essa decisão foi tomada lá atrás, não é agora, em função de nada que está acontecendo agora. Essa é a posição que eu tomei e o capixaba conhece. Agora, depois que eu fui investido pela terceira vez como governador do estado, pela terceira vez eleito pelos capixabas no primeiro turno, que é um gesto de confiança absoluta. Aí o meu papel é exercer o governo, aí eu preciso, volto a dizer, ter equilíbrio, ter tranquilidade, não posso misturar questões de nenhum tipo com o interesse maior dos capixabas, né? Durante o evento, o governador também mencionou a retomada de um importante projeto de logística para o norte do Espírito Santo. O projeto Manabi mudou de controlador, né? A empresa M-Log adquiriu o projeto Manabi e mudou também o seu foco, que era muito ligado a minério de ferro e provocava reações importantes e legítimas na área ambiental aqui no norte do estado. Então mudou o dono, mudou o controlador da empresa e agora o projeto é um projeto mais ligado à logística, à ideia de condomínio empresarial, de desenvolvimento aqui no norte do estado do Espírito Santo. É uma grande empreendedora que está à frente desse projeto, Patrícia Coelho. Eu a recebi no Palácio Anchieta e aí nós começamos a conversar e eu acho que aí pode surgir uma conversa agregadora, né? Agregadora em relação ao novo projeto, em relação ao norte do estado, aos diversos segmentos, para que a gente possa gerar emprego, gerar renda, melhorar a vida do nosso povo e fazer isso de uma maneira respeitosa e equilibrada em relação à questão ambiental.